Beleza com vocês? Comigo tá show de bola. Quem é que lembra aí dessa bicha aqui, ó? Isso aqui é um projeto antigo que eu acabei esquecendo ele pra ali. Qual a medida que é esse ventilador? Eu acabei esquecendo esse projeto pra ali, galera. Não tinha mais mexido com ele. Mas devido ao espaço e eu precisar mesmo dela, dessa máquina aqui, que eu inventei, aí eu... Vamos terminar, né? Pra quem não conhece, pessoal, isso daqui... Isso aqui é uma rampa. Uma rampa pra moto, totalmente caseira. Toda caseirona. Galera, olha aqui, chega aí. Olha que solda bacana, velho. Olha que solda bacana. Olha aí. Olha aqui desse outro lado, ó. Fica bem de pertinho que é pra dar os zooms, mandinho caboclo. Olha aí, que legalzão, olha. Metalon, parede 16, mais ou menos. Pessoal, uma rampa caseira, totalmente caseirona, toda é mecânica, não tem macaco hidráulico, não tem motor, só manual e maneirinha. Para quem não conhece, eu vou deixar o link do vídeo, de um dos vídeos, tem um vídeo dela, da gente fazendo ela aí. Vou deixar um link aí pra vocês verem. Isso aqui é peça dela, ó. Ó, o que levanta ela é esse cabo de aço. Era uma corda, eu tirei a corda, botei agora um cabo de aço. Show de bola com cabo de aço. Aqui, ó. Aqui é o eixo central dela. Uma bengala de moto. Uma coroa da... Acho que é coroa da Bros. Coroa da Bros. Ó, galera, essa solda que eu tava fazendo aqui, ó. É uma solda bem difícil de fazer. Agora, uma solda que nem essa aqui, ó, é muito simples de fazer. Só arrochar. Só segurar. Vou fazer aqui. Aqui vai ter que botar outra amperagem aqui pra derreter mais. Vou botar aqui 90 amperes. Deixa eu ver que eu vou botar aqui em cima. Olha aí, ó. Derreteu que derreteu mesmo. Olha aí o jeito que ficou. Solda da hora. Agora assim é bom de soldar. Agora material fino. Vamos fazer aqui outro. Que chique. Deixa eu bater pra ver como é que ficou essa solda. Deixa eu bater aqui. Olha. Olha aí, pessoal. Olha que legal. Olha aí. Ih, parece MIG. Ixi. Ó. Solta nunca. Mas aqui também ficou legal, ó. Da hora. Agora essa daqui, pessoal, olha. Eu fiz com a máquina transformador. Sem solda aqui. Faz tempo. Ficou legal também. Viu, pessoal? Eu vou terminar essa máquina. Ferro preto é uma desgraça. Como é que não tá isso aí? Ferro preto, olha. Tudo enferrujado. Olha onde eu botei o galvanizado, ó. Novinho, novinho. Essa bicha tem uns 2 anos que eu tô com ela, encostada, e eu vou terminar esse projeto. Nossa pan-reboque também eu vou terminar, tirei até ela daqui. Tá funcionando, tá rodando, só que faltam uns ajustes, eu vou dar os ajustes final que falta, aí eu mostro pra vocês a nossa pan-reboque. Tem muita gente que pergunta aí, Nena, cadê a pan-reboque? Tô com ela, bem dizer, pronta, pessoal, mas eu vou terminar ela que eu vou postar um vídeo dela. E a nossa rampa pra moto também. Só bem maneirinha essa rampazinha aqui. Legal, legal demais. Ela roda por essa corrente, ó. Uma corrente de moto. Que levanta ela através dessa coroa aqui. E aqui, desse peãozinho aqui, ó. O peão gira pra cá. Aí a coroa aqui roda o cabo de aço. O cabo de aço puxa uma parte que tem aqui e a outra parte que tem ali. Aí ela se ajunta e a rampa se levanta. Aqui, ó. Uma fica aqui, ó. desse lado e a outra fica do outro lado. Só para vocês verem mesmo como é a gambiarra que deu mais certo. Foi essa aqui. Galera, tamo junto. Se inscreve no canal para não perder nossos vídeos aí, mostrando aí as novidades, né? Se inscreve aí, deixe seu like. Tamo junto e é nóis. E até o próximo vídeo. E na hora de comprar uma máquinazinha de solda boa, ó, coisa boa aí, ó. Você viu aí? Derrete que se dana. E na hora de fazer um curso de serralheiro, procura aí no link da descrição que eu vou deixar o nosso link do nosso curso, para você se tornar um serralheiro profissional no curto período de tempo. É nóis, tamo junto. Valeu!